participar tem que estar ligado à igreja? Não, não necessariamente? É, essa é uma questão que as pessoas fazem, levantam e nos questionam. É somente para quem é da igreja luterana? Não. Ele se chama Grupo Escoteiro Luterano porque ele partiu de iniciativa de membros da igreja luterana. Mas a participação é aberta para pessoas de qualquer denominação, de qualquer confissão religiosa. Mas tem que crer em Deus. Né? O escoteiro não tem como ser escoteiro sem crer em Deus, porque os princípios do escotismo são Deus, pátria e próximo. Então, até na promessa que eles fazem, né, o juramento, a promessa, que para poder usar o denso, eles fazem a promessa de cumprir os deveres para com Deus, para com a pátria e para com o próximo. Né? Os três princípios. Então, não tem como ser escoteiro sem crer em Deus. Mas, ele participando de uma comunidade de fé, uma comunidade religiosa, ele é incentivado que lá nessa comunidade ele seja ativo e seja um exemplo, um referencial lá naquela comunidade. Nós não passamos doutrina. O que nós, como grupo escoteiro luterano, nós temos? A confessionalidade cristã e conforme a tradição protestante. Mas nós ensinamos valores universais. A parte doutrinária, da parte do ensino de fé, fica a cargo dos líderes religiosos de cada família.